Bom dia, boa tarde, boa noite, independente do horário que você está assistindo essa propaganda. Hoje nós vamos ter cinco super aulas daquele nosso tutorial, dividido em vários horários. Eu vou mostrar os horários e o que vai ser cada um, porque como o conteúdo era sobre o mesmo assunto, então eu não quis deixar para outro dia. Então já vou concluir esse assunto hoje ainda, tá? Bom, mas antes de falar isso aí, se você quiser adquirir o Indeb Web Dev Mobile, entre em contato com a WX Soluções. Se você está procurando um RP, procure RP Matos aí, beleza, pessoal? Então vamos embora. Bom, às 9 horas, tá, nós vamos ter sobre variáveis parte 1. O que que nós vamos aprender nessa lição? Que é variável, tipos de variáveis, escopo das variáveis e tipo string em detalhes. Isso vai ser às 9 horas da manhã. Às 11 horas da manhã, nós vamos ter a parte 2, variáveis e escopo. Então eu vou mostrar a questão de visibilidade das variáveis. Eu vou criar uma variável somente global na janela e vou criar uma variável global em todo o projeto. A terceira aula será às 3 horas da tarde. Vamos ver ainda variáveis operadores. Então a gente vai ver operadores mais, menos, vezes e dividir. Isso será às 3 horas da tarde. Às 5 horas da tarde, nós vamos ver variáveis string, parte 4. Então aqui eu vou estar explicando string, como colocar várias linhas numa string, pegar lado esquerdo e direito da string, comparar duas string e position. Às 7 horas da noite, nós vamos ter variáveis array, parte 5, explicando sobre array, adicionando dados do array e buscando dados do array. Pour terminer cette leçon. Bom, não esquecendo, pessoal, que todos esses vídeos tutoriais estão sendo seguidos uma ordem, né, dos vídeos que foram desenvolvidos lá pela PC Soft na França e, ao mesmo tempo, pelo manual do Help. Então, está indo lado a lado tudo daí. Beleza, pessoal? Então, boa aula a todos aí, certo? Não esqueça aí, não perco nenhum detalhe, mesmo que você saiba sobre o assunto, assista, porque às vezes um pequeno detalhe faz a diferença lá no teu sistema, inclusive lá no seu cliente final. Beleza, pessoal? Valeu, até daqui a pouco.